Duarte, sou corretora de imóveis e hoje no Vida de Corretor nós temos a honra de receber aqui dois corretores, inclusive empresários no ramo imobiliário, e tenho o prazer de anunciar William Crispim. Seja bem-vindo, é um prazer te receber aqui hoje na nossa entrevista. Que bom, que bom. Obrigado, Fara, obrigado você que está nos ouvindo, nos assistindo nesse momento. É um prazer muito grande estar na minha casa, né, que é o Cresce. E você, Paiva, também é um prazer ter você aqui. Já conheço os dois há um bom tempo, né, e sei o profissional que você é, o profissional que o William é. Seja muito bem-vindo aqui no nosso dia a dia do corretor. Fara, eu que agradeço o convite. Para mim, a satisfação é toda minha. Então é isso. Primeira coisa, como que você iniciou nessa carreira de corretor de imóveis? Fara, eu iniciei minha vida de corretor de imóveis em Fortaleza, né? Nos anos de 90, 91, 92, onde eu trabalhei numa imobiliária, na época chamada Luciano Cavalcante. Porém, sem ainda essa estrutura de Cresce que nós temos hoje, né? Em seguida, fui trabalhar em grandes empresas, né? Passei por grandes empresas, né? Multinacionais. E em 2008, eu retornei, 2007, 2008, eu retornei ao mercado imobiliário, né? Onde eu fiz o curso de TTI. Tirei meu Cresce aqui no Cresce Goiás, né? Na quinta região. Tinha uma empresa, era empresário, tinha 30 funcionários, uma estrutura fantástica, mas muito infeliz, em tempo de ter um ataque cardíaco, tá? Meu Deus! E resolvi entrar novamente no mercado imobiliário. E desde lá estou, tá? Foco total. Caramba, grande história. E você, William, como que você entrou nessa de corretor de imóveis? Conta um pouquinho da sua história pra gente. Fara, foi assim uma situação... como se diz assim, bem complicada na época, porque eu trabalhei muitos anos de CLT, eu fui um... trabalhei muitos anos, 22 anos de CLT, e eu me vi ali gerenciando a produção gráfica. Na época eu ganhava 8 salário mínimo, vixe, era muita coisa para um moleque, né, de pouca idade. E eu vi meus salários, meus rendimentos caindo durante os anos. Era 8, depois passou para 5 e foi diminuindo. Eu falei, o quê? E entrei na faculdade, fiz o curso que eu gostaria de fazer, que eu sou pedagogo por formação. Nossa, eu sou apaixonado nessa profissão. Para mim, todos os profissionais deveriam fazer pedagogia, porque aprende a lidar ali com o ser humano. Isso é muito interessante. E nesse processo eu fui convidado para, mesmo em meio à faculdade, quando estava cursando, fazendo o curso, eu fui convidado a ministrar muitos cursos para parte docente de várias faculdades e universidades aqui do estado. E fui me destacando nesse processo e fui convidado para coordenar uma empresa, que é uma ONG, que no caso era uma ONG no estado de Goiás e Distrito Federal, como coordenador pedagógico. Só que assim, meu coração não estava lá. Eu falei, meu Deus, e aí? Resumo, saí, me deparei com um grande amigo que eu tenho como parceiro hoje, o Alcélio Rosa, Alcélio Neto Rosa, né? E o Alcélio, ele me deu essa oportunidade de me ingressar numa grande empresa. E nesse processo as coisas começaram a acontecer. Só que, diante disso tudo, eu me apaixonei pela profissão. Porque ser corretor de imóvel não é bico, é profissão. E a gente tem que levar a sério, conhecer o que a gente faz, conhecer os nossos, principalmente os nossos deveres. E a gente, conhecendo os nossos deveres, eu me apaixonei mais ainda. E até hoje, graças a Deus, eu sou muito feliz por ser corretor de imóveis. E como que foi você, pai, com um cara já experiente no mercado, o Nico Ilha já experiente, como que foi essa transição de unir no mercado, vocês dois se uniram para montar um escritório? Como que surge essa ideia? Primeiramente, por um projeto de vida, né? Eu trabalhei por muitos anos em imobiliárias, trabalhei de forma sozinha no mercado, como que a gente fala, né? Comumente a gente fala no mercado. Trabalhei em algumas construtoras, né? Grandes construtoras, como Queiroz Silveira, como Bambuí e agora, por último, a Semial Construtora, onde tive boas passagens, né? Boas empresas, excelentes empresas, pessoas que só deixei amigos. Mas dentro de um projeto, a gente quer sempre crescer, né? Sim. Eu acho que isso faz parte da natureza do ser humano.
E o Crispim é um amigo que eu tenho de muitos anos, é uma pessoa que tem comigo grande credibilidade. Sim. Certo? Ele, o senhor conhece por muitos anos também. Então, a gente resolveu somar forças. Somar forças. Porque a gente entende que a pessoa que vai comprar um imóvel, ela tem muitas dúvidas e medos. Sim. E se ela não encontrar um profissional que seja credenciado, né, um profissional de fato, que lhe traga segurança naquilo que ela está se propondo, né, às vezes o maior investimento de uma vida, né, ela tem que encontrar esse profissional. Certo? Então, a nossa função e obrigação é trazer essa segurança e credibilidade para o cliente. Isso é a nossa linha mestre, certo? De trabalho. Tá? Então, trazer isso para que o cliente tenha a certeza que está sendo atendido por profissionais que estão dando segurança e garantias, né, em todos os aspectos da compra, da aquisição de um sonho de uma vida. O corretor de imóveis, ele não pode, é como qualquer uma outra profissão, ele tem que estar atualizado, o corretor de imóveis, ele tem que entender um pouquinho de psicologia, ele tem que entender um pouquinho de direito, de engenharia, de economia, ele tem que entender, ele tem que ter uma visão geral de tudo que está acontecendo, certo? Então, o corretor de imóveis, ele é um vendedor especialista. Entendi. Certo? E a gente vai tratar com pessoas que vêm cheio de dúvidas. Sim. Sim. Eu estava, enquanto o Paiva falava, eu me recordei de um detalhe. Existe uma grande situação no nosso mercado, que é o seguinte, o Paiva estava falando das empresas que trabalhou, eu também falando, e você, de uma certa forma. Para nós que somos corretores, se nós não estivermos embasados naquilo que nós estamos fazendo, ou na empresa que nós estamos trabalhando, ou sendo autônomo, a gente fica à deriva. Porque é nesse meio que a gente vai conhecendo as pessoas que a gente pode estar alicerçada, que a gente pode confiar. Quando veio essa junção Paiva e Crispim, nós analisamos isso, porque o Paiva analisou já há muito tempo, ele é macaco velho, sim, macaco velho não põe a mão em qualquer botija, e eu também, porque eu tenho meu respaldo, que é minha esposa. Então, já antes disso, eu já tinha conversado com ela, e o Paiva sabe muito bem disso, e ele também conversou com a esposa. Sim. Então, assim, alicerçados no ambiente que a gente esteja passando, que a gente esteja, para que a gente comece a alicerçar ali parcerias, porque o nosso mercado é parcerias. Sim. A gente falava isso com o presidente do Cresce o dia que ele foi lá. Sem essa parceria sadia, não flui. Essa situação que a gente está comentando agora em relação a estar atualizado sempre, buscando sempre, né? Muitas pessoas, eu estava conversando com o Paiva, criticam até mesmo a nossa entidade, que é o Cresce. Sim. Criticam e ferozmente, mas não entende o processo. Sim. Então, dentro dessa situação, eu sendo corretor de imóveis, estou como corretor de imóveis, eu tenho que conhecer para onde e onde eu tenho que ir. Para onde eu vou com o conhecimento que eu tenho da minha profissão. Paiva hoje deu um show de atendimento num cliente que veio, que é cliente meu de carteira. Eu fiquei analisando assim, pô, a gente vai aprendendo todo dia. E se não tiver alguém com esse conhecimento e assegurando o cliente dos processos operacionais de uma venda, o cliente fica perdido no meio da situação. Eu sempre tenho um cliente que tudo, ele fez uma compra comigo, veja bem, ele fez uma compra comigo, mas a construtora conversa com ele e ele liga para mim para ver se a construtora está falando sério. Então, quer dizer, isso cria um vínculo. Isso é muito bom, mas eu tenho que saber quem eu sou como corretor de imóveis. Eu vejo hoje o Cresce muito atuante, certo? E muito preocupado com a questão da melhoria do conhecimento do corretor. São muitos cursos. Inclusive, eu sempre uso esse termo, boas práticas, certo? E eu vejo que o Cresce convida alguns profissionais do mercado imobiliário que vivenciam o dia a dia, trazendo as suas experiências para dentro do Cresce e abrindo para quem quiser, para os corretores que querem. Então,
Então, eu sempre falo, a faca e o queijo está na mesa. E o doce também. E o principal desafio é se manter atualizado. Certo? Hoje nós temos clientes. Porque eu sou de uma época que assim, falam época, eu sou muito velho, né? Mas hoje só 55, tá, gente? Então, mas assim, eu sempre trabalhei na área comercial. Trabalhei em grandes empresas, como o Nacional Gás Butano, a Agip do Brasil, que a Agip, que era uma empresa italiana, se chamava Agência Geral Italiana de Petróleo, né? Trabalhei em outras empresas no ramo de GLP, né? E algumas outras empresas por aí. O que acontece? Antigamente, no meu início, você tinha um contato muito pessoal com o cliente. Hoje, já fechamos negócios com o cliente nos Estados Unidos. Acabei de fechar um negócio agora que o cliente estava na Califórnia com 5 horas de diferença. Caramba. Sim. Certo. Então, se você não está preparado para isso, você está fora do mercado. Então você tem que conhecer as ferramentas que te permitem uma melhor progressão dentro do teu negócio. Essas ferramentas estão aí, certo? Corretores não usam ferramentas como o WhatsApp Business, que é uma ferramenta fantástica. O mais simples que seja, fazer uma edição de um vídeo, não consegue gravar um vídeo. Gente, isso tudo é tão simples. Claro que quando se sabe, tudo é fácil. Mas você precisa aprender para que isso se torne fácil, certo? E todo dia eu me deparo com um novo desafio. Falo assim, como é que eu não sei disso? Mas agora eu vou saber. Eu sou muito curioso com relação a isso. Muito curioso. Se tem alguém performando, fazendo algo, eu vou buscar como performar. Porque esse é o meu negócio. Esse é o meu negócio. Eu sou corretor de imóveis. Eu vivo de vendas, de realizar sonhos, de fazer bons negócios. Meu negócio é esse. Eu sou um vendedor. Então, a gente acha que o maior desafio é se manter atualizado. Eu até uso uma frase que eu falo, não adianta correr atrás. Você não pega, você tem que correr na frente agora. É verdade. De preferência do lado, porque qualquer coisinha... Certo? Esse negócio de correr atrás não pega mais. É correr na frente. Eu vejo também, Fara, que um grande desafio, um grande desafio que a maioria dos corretores tem hoje é quebra de paradigma, pensamentos, autossabotagem. Essa autossabotagem, ela acontece ali quando os seus familiares falam, larga disso, isso não dá dinheiro. Vai se autossabotando e vai encurvando, vai se encurvando, encurvando, encurvando. Então, é o momento hoje, nesse meio, a pandemia, ela trouxe um benefício muito grande, tirando as mortes que tiveram, mas foi muito bom para a gente se reinventar. E toda grande dificuldade que existiu na sua vida, na minha, do pai, foi para a gente se reinventar. E essa autossabotagem aí, ela tem que ser extinguida da nossa história. Agora, como eu quebrar essa autossabotagem? Eu me cuidar, eu saber o meu valor, eu saber o valor da minha profissão, o valor do meu serviço, o valor da minha comissão. Porque, Paiva, tem gente que está fazendo sua comissão por 2% para fechar negócio, porque eu preciso levar o leite para casa. Então, assim, essa autossabotagem, ela vai acontecendo na minha vida quando eu não conheço o meu potencial. E para isso tem vários, como se diz, tem várias formas de se adaptar e voltar a ser produtivo novamente. É a diferença do preço e do valor. E do valor, isso. Hoje, o cliente que a gente estava atendendo, ele falou uma coisa muito interessante dentro do carro. Ele falou assim, falando pro pai, ele falou, não, minha filha vê uns panfletos aqui e tal, tal. E ela pediu para mim ver, não, minha filha, eu já tenho. E a gente estava com ele. É muito bom. Já tem o meu corretor. Já tem meu corretor. Então, isso é quebrar paradigmas. É ser totalmente, é reinventar. E eu, assim, no meu caso, eu falo muito, eu levo sempre Deus para as coisas, sabe? Sim, eu nunca nego essa presença dele na minha vida, na minha história, porque o cara que não conhece o Deus que ele serve, não conhece a profissão que ele faz, e o cara que não conhece o seu potencial, ele está fadado ao fracasso. O Crispim falou algo muito bacana, que eu acho que tem que ser pontuado. O crescimento, ele acontece com mais veemência nas crises, certo? E nós tivemos agora nesse momento muito ruim, mundial, né?
a questão dessa pandemia, que nós tivemos que nos reinventar, certo? Até então, contratos era só na caneta. Hoje não. Hoje você faz um contrato com assinatura digital, certo? E com embasamento jurídico, né? Com segurança jurídica. Talvez, se nós não tivéssemos tido esse momento onde nós não podíamos ter saído de casa, isso teria acontecido. Talvez não. Então, momentos de crise não é momentos para chorar, e sim para se reinventar. Porque todo mundo passa. Todo mundo passa. Depois tivemos agora um momento muito ruim no mercado 2016-17, e eu me vi com esse cidadão aqui debaixo de uma tenda, vendendo lote, certo? Dividindo marmitex. Certo? Porém, com toda a dignidade possível, porque o homem não pode ter vergonha de trabalhar. E nessa situação, meu pai falava para mim assim: Paiva, arruma o trabalho, arruma o trabalho. Justamente. Mas assim, as coisas se revertem, certo? Hoje, alguns anos depois, voltamos de forma muito bacana no mercado. Depois disso aí, trilhamos caminhos diferentes, né? Passei por grandes construtoras, me reestruturei financeiramente, né? Foi um aprendizado, foi uma lição, certo? E estamos aqui. Gente, é muito forte isso. Isso, eu não tenho vergonha de falar isso a ninguém, porque isso é a minha vida, é a nossa vida, é a vida do corretor. Ele tem que saber que ele pode um mês estar muito ruim e no outro mês ele pode estar muito bem. Ele tem a possibilidade. Que profissão que eu começo com zero e no final do mês eu posso ter 50 mil no bolso? Essa paixão é que move a cada um de nós. O porquê que eu faço isso e para que eu faço? O Paiva faz assim, se percebe na forma dele se manifestar. Eu faço isso porque, primeiramente, porque eu sou apaixonado. Outra, porque eu sou apaixonado da minha família, você conhece, sim, né? A Sara, o Gabriel, a Maria, o Rafael, que são meus filhos, e a Eliane, minha esposa, a mulher mais linda do mundo, né? Eu faço isso com paixão, mas para que eu possa me reinventar, eu tenho que ter os motivos para fazer isso. E além de tratar e levar um empreendimento para o meu cliente com maior paixão, eu compraria aquele empreendimento, isso, eu compraria aquele apartamento, eu compraria aquela casa. Então é isso que faz a diferença. Olha, você corretor de imóveis que está iniciando, estude. Estude bastante. Mas trabalhe mais ainda, certo? Nós temos hoje no mercado, certo, muitas ferramentas de captação de clientes. Muitas formas de buscar esse cliente. E não só no digital. Tá? Você pode fazer uma oferta ativa. Você pode pegar um setor e trabalhar aquele setor, né, fazendo visita aos empresários, às pessoas, aos comerciantes. Tá? Você pode, ou seja, existe uma série de situações que não seja só no digital. O digital ele é muito bom, mas ele deixa muita gente preguiçosa também. Certo? Muita gente preguiçosa. O digital vai. Não, o digital é só mais uma ferramenta, uma grande ferramenta, certo? Que você tem que estar sempre atualizado para buscar o cliente, aquele cliente que tem interesse na compra do imóvel. Mas é só mais uma ferramenta, certo? Então você que está iniciando, busque informações, busque aconselhamentos, certo? Então seja humilde. Tá? Seja humilde, esteja com um copo vazio e não com um copo cheio. Você está no momento de aprender, de aprendizado, certo? E trabalhe muito, seja claro com o seu cliente, seja honesto, certo? Saiba todas as informações do imóvel que você está trabalhando, seja um especialista. Você traga segurança para o seu cliente, demonstre isso, tá? Estou vendendo um apartamento que é fachada oeste, eu falei para o meu cliente que é fachada leste, não existe, fale para ele, olha, eu tenho essa unidade, ela é fachada oeste, para quem não sabe o que é fachada oeste, põe então aqui, tá gente? Então, tá? Fachada oeste, você fala para ele, olha, você tem essa fachada, ela é fachada oeste. Tá? Seja claro com o cliente, não omita informações.
faça um fluxo de pagamento honesto para ele, certo? Oriente ele com relação a como funciona o financiamento imobiliário, traga informações claras e precisas para ele, que você fazendo isso, você vai ter resultados, tá? Eu não vejo uma outra forma, é muito trabalho e muito aprendizado. Quero agradecer você, William, pela disponibilidade de estar aqui participando com a gente, contando um pouquinho da sua história para esse colega corretor que está aí nesse momento precisando de uma palavra amiga. Eu quero te agradecer muito. Nós que agradecemos, com toda certeza, e a gente se coloca à disposição do Cresce Goiás, do nosso presidente aí, de você, Fara, de toda a estrutura do Cresce para estar auxiliando no que for preciso. Tá bom? É isso aí. Muito obrigada. E eu gostaria até de falar uma coisa aqui, finalizando, que para o meu corretor que está nos assistindo agora, que observe a sua realidade. Não queira alçar voos que você não consiga. Pé no chão, vai devagar. Mas uma coisa que eu falo sempre, dê o melhor para o seu cliente. Você não tem um bom terno, um blazer? Pega uma roupa bem passadinha, arrumada, se mostre bem qualificado para o seu cliente, que com toda certeza as respostas virão futuras, né? Não adianta, que precisa ter um carrão, alguma coisa assim, para extravasar, ver que o seu cliente vê que você é um bem-sucedido, mas trate ele com simplicidade e seja simples dentro do seu máximo. Sim. Quero agradecer muito. Olha, eu aqui tenho que agradecer, né? Essa oportunidade, né? A gente falar um pouquinho da gente, falar da profissão, falar dos nossos da nossa forma de atuação, né? Buscar e tentar ajudar quem está nos assistindo, que eu acho que isso é muito importante. Pode ser que 99% das coisas que a gente falou aqui não ajude alguém, mas às vezes 1% pode ajudar uma pessoa e ser um diferencial muito grande. Então, a gente espera isso de fato, sabe? E a profissão é maravilhosa, a profissão é linda, certo? É fantástica. Eu sempre falo, a gente tem um poço de água limpa, sabe? Uma mina jorrando de água limpa. Vamos beber todos com calma, tranquilos, certo? E a gente vai ter uma vida fantástica. Eu acho que o ser corretor é maravilhoso, é uma profissão espetacular. Isso aí, gente. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, tá ok? E um grande abraço.